barragem do Zabubão em Paramirim, hein? Já baixou aí mais de 5 metros, quase 6. E a previsão, hein? Tava dando chuva agora para esses dias, mas até agora nada. Mas as nuvens estão aparecendo lá e parece que vai chover. E o pessoal tá aqui curtindo esse final de tarde, ó. Muita gente na barragem. É mais um ponto turístico aqui de Paramirim. Olha, pôr do sol lindo. E lá adiante parece que tá uma chuvinha caindo, ó. Mas eu acho que a chuva vai vir rapidão, hein? E vai melhorar tudo isso. A beleza. Beleza da barragem do Zabubão. Bora! Aproveitem! Aproveite enquanto tem, viu? Aproveite enquanto tem água, sei não, viu? Aproveita que o bichão ali vai colocado, ó. Bora!